Pessoal, seja bem-vindo ao canal Moto Veloz. Galera, nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando para vocês a situação que está acontecendo com essa moto. Tá? Esse serviço aqui ele já fiz muitas vezes, né? É um serviço que acontece nessa moto, quem é mecânico já sabe, conhece também. E também os sintomas, né? O que estava acontecendo? O cliente relatou que ele estava usando essa moto, e essa moto ela estava com ruído muito agressivo, né? Um ruído agressivo mesmo. Aí quando embranhava ela aumentava esse ruído, né? Então o que aconteceu? Neste caso, quando ele trouxe ela aqui para mim, eu analisei. O que analisei? A questão de vocês têm que entender o seguinte: só não adianta vocês caírem num vídeo, olhar um vídeo no YouTube de mecânico de moto se vocês não têm a noção ou entendem do trabalho. Pela zoada que dá na moto, muitas vezes, aqui nessa situação, o que acontece? Pode ser campana, contrapeso, né? Que dá umas pancadas aqui nesse motor aqui, tem essas questões de pancadas. Você tem que entender o seguinte situação. Um motor com zoada com pancada. Tem uma pancada que é diferente de um ruído. O que é um ruído? Por exemplo, um ruído é um rolamento estragado. Ele vai dar um ruído, né? Vai dar um estralo. Então tem toda essa diferença. Campana e contrapeso, ele dá uma pancada, né? Então o mecânico sabe o que eu estou falando, né? E qual é o sintoma nessa moto aqui? Eu já com experiência nessa situação, quando essa moto tá com esse problema aqui, tá? Eu vou estar abrindo depois também, já tirei os parafusos, eu não estou funcionando a moto porque aqui é certeza que é 100% do que eu estou falando, tá bom? Mas depois eu vou mostrar para vocês ela funcionando. Eu vou ter que abrir esse motor todo, mas antes disso eu vou ter que passar para vocês o que estava acontecendo. Então, o que acontece? Nessa situação, tinha um ruído agressivo, né? Então, era um ruído, não uma pancada. Então, o que acontece? O que eu observei? Quando a moto está com o disco desgastado, né, que está bastante elevado, vocês sabem que ela não tem essa folguinha aqui, né? Vocês sabem que ela não tem essa folga, né? Esse é um sintoma de disco defeituoso, muito ruim. Então, quando você tira o cabo, não tem essa folga. Outra situação, quando uma moto está normal, 100% normal, ou ela funcionando em marcha lenta, né? Ou ela em marcha embrenhada, ela não pode ficar com vibração nessa alavanca, né? Ela não pode ter essa vibração, que no caso aqui é o que está acontecendo. Essa vibração é muito grande, com excesso. Na realidade, não pode ter essa vibração. Qual é essa vibração? Que quando você aperta ela aqui, né? Você faz esse movimento ou segura esse braçozinho oscilante aqui, acionador de embreagem, ele fica com esse movimento, pessoal, tá? Ele fica com esse movimento, tá bom? Aqui, ó, com esse movimento. Então, ela fica com essa trepilação. Eu não estou funcionando a moto porque, como eu falei, quem está no nosso vídeo, quem procura vídeo no YouTube, já é quem é intermediário, já conhece do assunto. Se você tem uma dúvida, possa ser que esteja esclarecendo a sua dúvida. Então, é para isso. Se você não conhece bastante, não tem conhecimento, não faz sentido também chegar a olhar um vídeo no YouTube e achar que vai consertar a moto. Então, tem que ter conhecimento, tem que ter experiência, saber diagnosticar. Então é por isso que eu geralmente não faço esse vídeo com a moto funcionando, mas quem entende do assunto sabe do que eu estou falando. Então o que vem causar essa trepilação aqui? Tem um caso também que acontece da seguinte maneira: quando você monta a embreagem, né, eu estou falando, pessoal, estou falando de trepilação aqui, vibração no estacionamento, tá? Para poder a gente chegar lá. O que acontece? Aqui eu já esclareci que tá com essa trepilação aqui, tá, pessoal? Treme muito aqui, ó, e não é o correto, tem que estar paradinho, perfeito, sem vibração aqui nessa peça. Que no caso, quando ela funciona, ela faz isso aqui, ó, fica nesse movimento. Então, o que faz essa situação aqui? Para mim, eu tenho duas conclusões. Primeiro, acontece que, se caso você vem de montar a embreagem da sua moto, o mecânico monta e monta ela novamente, e por aquela tampinha do disco de embreagem ser novo, muitas das vezes o rolamento ele não encaixa perfeitamente, ele não fica acasalado corretamente na tampinha. Então, no caso dessas vezes, ele vai quando não encaixa 100%, vamos supor que ele fica um pouco
não fica, vamos supor que ele fica um pouquinho aberto ou fechado demais, não casou 100%, aí sim ele pode vir dar essa vibraçãozinha também. Então é uma coisa que você tem que observar e entender. E aqui no caso, não é o caso, tá, pessoal? Por quê? Porque o cliente falou para mim que não mexeram nessa parte, né? Então, eu sei que se não mexer nessa parte, a embreagem estava 100%, tá ok. Não faz sentido esse rolamento dar esse problema dentro do motor. Não existe, a não ser que ele quebre, né? Mas não é o caso. Então, o que é que pode ser aqui, pessoal? Que eu tenho 90% de certeza. Só quando essa folga está muito grande e, como eu falei, o ruído está muito agressivo nessa parte aqui e essa tripulação aqui está muito grande, é 90%, tá? Sempre eu falo isso e tiro e observo. Mas com o meu conhecimento, no meu conhecimento, eu não estou dizendo que vai ser na sua, não vai ser na de todo mundo, mas no meu conhecimento, eu acho que eu pego, que no caso isso aqui eu tenho certeza, tá? Que geralmente, pessoal, geralmente, quando está com essa tripulação muito grande, geralmente, 90% dos casos, o eixo, tá? Aqui nós temos o eixo primário, que é o eixo da caixa de marcha primário, que ele está entre a biela e o eixo secundário, então ele está no meio. 90% vai ser rolamento quebrado, tá, pessoal? Rolamento quebrado. Então ele cria muita folga, o eixo ele não consegue trabalhar corretamente, fica jogando, né? Porque a folga é grande, jogando. Automaticamente essa folga ela vem aqui para a embreagem, campana, tudo, e aqui a peça não consegue trabalhar alinhada, tá bom? Então, nesse caso aqui é isso, tá? Eu vou estar abrindo todo esse motor, todo mesmo, para trocar esse rolamento, e vou trocar também todos eles, eixo primário, secundário, contrapeso, para que não trocar só esse aqui e deixar os outros já com desgaste. Então aqui eu já tirei os parafusos, deixei só dois para estar esclarecendo isso aqui. E vou estar mostrando para vocês aqui, tá, pessoal? Vou estar tirando, eu não vou cortar vídeo, vou fazer aqui, tirar para vocês, né? E vou só fazer a desmontagem dela aqui, vou estar mostrando para vocês aqui depois onde é que está a folga aqui para vocês estar vendo, ok? Bem, pessoal, como eu falei, eu não vou estar fazendo um passo a passo como desmontar e montar a embreagem, tá? Esse vídeo aqui ele é específico para essa situação. Eu já desmontei aqui a nossa parte aqui, tá? Esclareci para vocês aí no vídeo o sintoma e a situação que eu estava falando para vocês. Então aqui a gente tem o eixo primário, tá? Que é o eixo do peão, o eixo do vira-biquinho e aqui o eixo que nós temos no meio, que é o primário. Então, pessoal, referente ao ruído, a folga, né, que eu expliquei para vocês, está aqui, tá? Tá nesse eixo, tá? O que que tá acontecendo? Esse rolamento está quebrado, tá? Vocês vão ver aqui a folga comigo, ó. Se consigo focar direitinho aqui, ó, mas vocês vão ver aqui, ó. Ó. Muita folga, tá vendo, pessoal? Ó. Ó. Vendo? Muita folga. Ó. Então, quando ele gira em alta, quando ele tá, a moto tá funcionando, essa ponta aqui, ela tá acoplada no conjunto de embreagem. Então, o que que vai acontecer aqui? Ela vai girar e, por ter esse excesso de folga, ela não consegue trabalhar alinhada, ela vai ficar jogando a campana com o conjunto de embreagem. Por sua vez, que ela fica jogando a campana com o conjunto de embreagem, o que que vai acontecer lá no braço oscilante? Aqui nós vamos ter nessa embreagem, vai ter um rolamento, tá? E essa folga vai ficar jogando, então essa peça ela vai ficar também jogando e automaticamente, como o acionador de embreagem está conectado na peça, ela vai ficar tendo aquela vibração, né? Oscilando, mexendo, fazendo com que a peça não fique parada corretamente, ela fica com oscilação, né? Com vibração, porque o barulho aqui, ó, o rolamento aqui do eixo primário está defeituoso, tá, pessoal? Então aqui você pode ouvir que consegue ouvir que vai ter, ao girar o rolamento vai dar um ruído, né? Ó.
Então, esse barulho aqui, pessoal, quando a moto está funcionando, é um ruído bastante, né? Então, é que eu sempre falo, vocês têm que entender pancada de motor, barulho de pancada com barulho de ruído. Então, quando eu sei que tem um ruído no motor, 90% eu sei que é rolamento, é quebrado, com folga, defeituoso. Aqui, o que que acontece também dá uma enjoada, às vezes você pensa que é campana, né? Às vezes pode ser campana, não é o caso. Também contrapeso pode dar defeituoso, vai dar um barulho de campana, daquela pancada, dá pancada, tá, pessoal? Não é ruído, só se tiver quebrado também rolamento. Então vai dar pancada nesse aqui se tiver defeituoso, e se a campana tiver defeituosa também vai dar uma pancada, tá? Então espero ter ajudado você nesse vídeo, tá esclarecendo a situação do que está acontecendo com essa moto. Depois eu vou estar mostrando para vocês aí tudo montagem, substituído e o barulho, ok? Só um abraço, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês compartilhem, curte, né, para que o YouTube possa ver o nosso trabalho e vocês aí consigam estar sendo informado cada dia mais. Então, moto Sunbro 2003, a moto até que é de um cliente que é bastante cuidadoso, né? Então, tá aí a dica para vocês que gostam de mexer com moto. Espero ter ajudado, né, pessoal? Lembrando que esse aqui não é o caso para todos que vai ser igual, né? Às vezes pode ser outra coisa, mas pegando essas informações, esse diagnóstico, essa demonstração, acredito que você vai conseguir tirar mais um pouquinho das suas dúvidas. Tranquilo? Só então deixa aquele joinha, um abraço para vocês e valeu.